Meu Deus! O quê? Ali. Meu Deus! É ele! Kirin! Desce aqui! Vinhas, teias. Aquele quadro. Que é isso? Que é isso? É um mundo paralelo? Que é isso? É o mundo do Kirin quando ele assume sua forma mais forte. Que? É, esse é o mundo que ele criou. Resin. Peraí, minha armadura mudou. Sua mão mudou, é mesmo? A minha espada também, a minha espada. A gente perde alguns poderes quando tá aqui. Não. Eu fui esperto, eu trouxe maçãs. Boa. Eu passei. Eu tô sem minha magia, tô sem meus cajados. Meu Deus. Eu passei do alguns céu. Poderes pra essa maçã. Essa maçã pode ser transportada pra cá. Tá. Eu tô tonto, eu tô ficando meio tonto, juro. Calma. Eu não tô conseguindo. Nossa senhora, tá meio estranho. Temos que ter cuidado. Caraca. Aqui ele tem muito poder. Muito? Sério? Sim. Vamos sair daqui. Vamos sair aqui. Vem pra cá. Vem pra cá. Eu tô me ficando meio tonto, cara. Calma. Como a maçã? É um mundo normal! Sim. Não é normal. Caramba! Meu Deus. Que é isso? O portal tá destruído. Não. O portal vai voltar pra casa. Não. Tudo destruído, meu Deus. Tudo destruído! A gente vai demorar anos pra reconstruir. E se der pra construir? Tá. O que importa é que a gente tá junto. Vamos seguir. Cadê você? Vem. Tô logo atrás. Vamos seguir, ele deve estar por aqui. Pera, Resina, espera. Vem, o quê? Toma essa espada, vai precisar dela. Espada? Tá. Sim. Tem algumas espadas que eu queria ter dado antes. Tá, vamos lá. Nossa, eu não sei, cara. Eu tô estranho, eu tô me sentindo mal. Será que é esse mundo aqui? É esse mundo, o portal é idêntico. Tem nos livros de história sobre o Kirin e o sol está se pondo, Resende. Então, mas será que é aparece. Por causa disso que eu tô mal? Meu Deus. Meu Deus! O sol está se pondo, Resende, eu falei. Caramba, velho. Eu acho que eu não tô pronto. Não, você tem que estar pronto. A gente treinou muito. Kirin! Apareça! Kirin! Meu Deus do céu, cara, meu Deus do céu. Resende. O quê? Fogo. Eu tô com medo. Tô com medo. Kirin! Ele vai aparecer. O sol está se pondo, Resende. Ele vai aparecer. Quando o sol se pôr, ele vai aparecer? Sim. Essa é a profecia? É. O que dizem nos livros. Meu Deus! Mas que horas que ele aparece, Jotalinho? Quando anoitecer, quando o sol se pôr. Mas já tá se pondo! Então ele vai aparecer, ele tá já aparecendo. Ok, então... Esse local é muito estranho. Aonde que ele aparece? É nesse mundo, esse mundo é ele, pode aparecer em qualquer lugar. Ele é esse mundo? Sim. Tudo pode acontecer aqui? Na teoria, sim. A gente tá super em desvantagem aqui, cara. Mas é o único local que a gente pode matar ele. A gente vai morrer já, Linick. Não seja assim, vamos pensar positivo. Não sei. Eu não sei o que pode acontecer aqui. Você sabe alguma coisa pra... Pelo menos... Anular essa... Esse mundo? Só matar ele. Esse mundo é destruído automaticamente quando a gente matar ele. Okay. Se a gente conseguir matar ele. Talvez ele apareça pelo mar, não sei. Não, que não é de vir pelo mar. Algo do tipo. Tem que olhar. Tá se pondo. Isso tá ficando muito tenso. Kirin! Meu Deus! O quê? Ali. Meu Deus!
É ele! Kirin! Desce aqui! Você vai pagar por tudo! Caramba, JTN, eu não tô enxergando nada! Cadê o Kirin? É o poder dele! Quê? Ele se transformou! Onde ele foi parar? Meu Deus! Cadê ele? Ele voltou! Meu Deus! Kirin! Kirin, calma! Sendo cuidado. Bem-vindos ao meu mundo. J. Lineker. Calma. Um mundo onde ninguém vai sair. Jamais. Calma. Por que você matou todo mundo? Pelo mesmo motivo que todos os outros. Quem não gosta de poder? Caraca! Ai, tão previsível. Você vai mesmo querer brincar com o dono desse mundo? Jotalinic. E agora? Jotalinic. Tá pronto? Sobe na montanha, sobe na montanha! Caramba, calma. Calma. Atira nele! Atira nele! Vai! Vamos, Rezende! Você faz melhor que isso. Filho da mãe. Acertei! Vai trazer ele pra perto. Esse é todo o seu poder? Não. Não tá nem perto disso. Vem, Jotalinker. Eu acho que você pode fazer. O quê? Venha, Rezende. Acertei. Vem. Caramba. Ui. Caramba, JLN, me ajuda. Ele tá do outro lado. Cadê? Ele tá na montanha, ali. Caramba, impossível acertar ele é muito rápido. Eu já sei. Não sabe, ele... não. Aqui, ele é na frente. Peguei ele. Acerta. Droga. Ele, acerta. Nossa senhora. Caramba. Vamos, Rezende. Vai. Agora. Acerta. Caramba. Vai. Ele é muito rápido, cara. Eu não consigo acertar ele. Acertei. Eu tenho que acertar ele com a minha espada. Se eu acertar ele com a minha espada, eu consigo matar ele. Boa. Vai. Ai, caramba, quase caí. Ai, que coisa fácil. Pobres humanos imprevisíveis. Acertei. Acertei. Ah. Isso é pelo Beck, pelo Mike, pelo clã inteiro! Calma. Ele está morto. Rezende. Não! Jotalinker! Jotalinker! Não! Rezende! Ai, Rezende. Cadê você? Jotalinker! Diga tchau pro seu amigo. Jotalinker, se salva. Rezende, tchau. Foi bom conhecer você. Jotalinker! Jovem imprevisível. Não! Jotalinker, fala comigo. Jotalinker, você não pode morrer. Não. Rezende. Como que você tá vivo ainda, cara? Você acha que irei morrer no meu mundo? Meu corpo talvez tenha morrido, mas minha alma sobreviverá para sempre. Que isso? Só existe um jeito de me matar. Isso? Sem seu amigo. Morra! Destruir. Caramba, cadê você? Você está no meu mundo. Ai, caramba. Caraca. Eu tenho que falar. Ai, caramba, ele vai destruir esse mundo, não é possível. Eu tenho que fugir daqui. Meu Deus do céu. Eu tenho pouco tempo. Eu não consegui salvar o Jotalinker. De novo. Caramba, como que eu vou me salvar, meu?
Ai, caramba, caramba, caramba. Tem que ter algum lugar, tem que ter algum... alguma saída. Ali! O portão! Com Rezende conseguindo sair do portal, o mundo de Kirin, junto a ele, foi totalmente destruído. Esse mundo é destruído automaticamente quando a gente matar ele. Se a gente conseguir matar ele.